Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil reconheceu a situação de emergência em 10 municípios, 5 em Minas Gerais, 2 em Sergipe e 1 em São Paulo por conta da seca e 2 no Rio Grande do Sul por causa das chuvas intensas e enxurradas. Uma outra portaria autorizou o repasse de mais de R$1,5 milhão para obras de reconstrução de danos causados pelas enxurradas no município de Ecoporanga, no Espírito Santo. A ajuda foi publicada na edição desta sexta-feira do Diário Oficial da União. De Brasília, Ana Gabriela Salles.